queridos e queridas companheiras e companheiros delegados do Congresso do PT. Querida companheira Gleisi Hoffmann, presidente do Partido dos Trabalhadores, queridos convidados, representantes de países e partidos estrangeiros presentes nesse Congresso, queridos companheiros e companheiras que vieram prestigiar esse evento do Partido dos Trabalhadores, queridos companheiros dos partidos aliados, queridos companheiros do PCO, a quem eu devo muito trabalho, queridos e queridas companheiras, hoje, na verdade, eu não deveria fazer um discurso, porque hoje é um dia de agradecimento. Eu não sei em que lugar do mundo alguém teve tanta gente durante 580 dias gritando bom dia Lula, boa tarde Lula e boa tarde Lula. Eu nunca consegui imaginar o ato heróico e solidário daquelas mulheres e daqueles homens que na vigília em Curitiba eram incansáveis, com chuva, com sol, com calor, com frio, às vezes até enfrentando a ignorância de alguns coxinhas e às vezes enfrentando até a ignorância de alguns delegados que achavam que o som deles atrapalhava a tranquilidade deles. Eu nunca consegui imaginar que no mundo inteiro os partidos aliados do nosso partido eu recebesse tanto elogio. Eu acho que as pessoas são melhores porque não acredito que eu merecesse tudo o que foi feito. Eu quero começar com alguns agradecimentos especiais à direção do meu partido, à direção dos partidos aliados, aos estudantes. Mas tem duas pessoas, a Dilma já foi embora. Eu queria agradecer de coração o trabalho generoso e heróico que a companheira Dilma Rousseff e o Celso Amorim fizeram pela campanha Lula Livre no Mundo Afora. Solidariedade não é uma coisa que a gente cobra, é uma coisa que a gente pede. Ela acontece na medida em que as pessoas se identificam com a vítima das arbitrariedades. Eu quero agradecer a todos que participaram do comitê Lula Livre, ao Paulo Campos, ao Guilherme, eu não tenho o nome de todo mundo. Eu quero agradecer ao companheiro Haddad e o carinho, as visitas, aos advogados que foram visitar, está aqui o Grijalde, o Adidamos, que não está aqui, mas esteve comigo o tempo inteiro, aos advogados da minha defesa, que eu acho que foram verdadeiros heróis e nunca tomaram uma decisão política. Eu sei que, às vezes, as pessoas ficavam chateadas. Tinha companheiro que falava assim para mim: Lula, você não pode recusar ir para casa, você não pode ir recusar ir para casa, você tem que ir para casa. Se eles te soltarem, você tem que ir. Pode ser com tornozeleira, pode ser. E eu dizia: a minha canela não é canela de pombo e nela não cabe tornozeleira. Eu só quero sair com a minha inocência. Portanto, vocês sabem que esse processo que me fez ficar livre aqui da segunda instância, não é o meu processo. Meu processo é o que nós estamos lá com habeas corpus contestando, que o Moro não tem autoridade moral e ética para julgar o processo meu. Hoje, o que a Intercept divulga todo santo dia
está no meu processo. Nada foi novidade para mim, porque desde o começo a gente provou que eles estavam mentindo, que eles não estavam dizendo a verdade. E na primeira audiência que eu tive com o juiz, eu disse: o senhor está condenado a me condenar, porque a mentira chegou a tal ponto que vocês não têm como voltar atrás e a Globo não tem como se desfazer do herói dela, que é o Moro e que é o Dallagnol. Ela não tem como se desfazer, porque ela teria que reconhecer que mentiu durante todo o processo de acusação que fizeram a mim. E eu ainda continuo desafiando todos eles a mostrarem um ato ilícito meu em toda a minha vida política desse país. A segunda coisa é que eu acho que nós temos que ir aqui agradecer e prestar solidariedade aos companheiros, mulheres e homens bolivianos que foram vítimas de um golpe tão grave quanto o golpe que foi dado aqui no Brasil. Quero aqui também dizer dos meus agradecimentos, da solidariedade ao companheiro Alberto Fernandes, presidente eleito da Argentina, e que teve a coragem de vir me visitar na cadeia. E eu ainda citei Tayana. Eu ainda falei para o Alberto: Alberto, você não é obrigado a falar com a imprensa, porque eu não quero criar problema para você. Eu não quero te prejudicar. Não só ele falou na imprensa, como fez um grande discurso em minha defesa e fez um discurso ainda melhor na Argentina. Então, minha gratidão aos hermanos porteños da Argentina. O Tayana, que está aqui presente, que é deputado hoje, ele foi ministro das Relações Exteriores junto com o Celso Amorim e prestaram um serviço enorme à nossa querida América Latina. Também quero parabenizar o povo chileno pela competência do movimento que estão fazendo. Quero parabenizar o povo de El Salvador, ou melhor, o povo do Equador, e também ser solidário ao companheiro Rafael Correa, que é vítima de um processo muito semelhante ao meu aqui no Brasil. Quero também parabenizar o povo da Colômbia, que hoje me parece que foi às ruas se manifestar. Quero dizer aos meus companheiros cubanos que tive a alegria e o prazer de conhecer o companheiro Fidel Castro. Poucas vezes um homem foi tão leal comigo pessoalmente e com o PT na relação política como foi o companheiro Fidel Castro. Então, eu quero que os cubanos transmitam ao presidente de Cuba, ao Raul, e ao companheiro familiar do Fidel, os meus agradecimentos e obrigado por 2.061.595 assinaturas que vocês trouxeram. Muito obrigado. Quero agradecer os meus filhos que suportaram a minha ausência, eu acho que até não muito triste, durante 580 dias. Eu quero dizer que não é uma tarefa fácil. Quero agradecer, enfim, a todos os homens e a todas as mulheres que lembraram que a gente pode construir um país maior. Quero aqui parabenizar a chamada imprensa alternativa. Eu não tenho como agradecer todos, sem distinção, porque eu assistia muitos, mas muitos programas, eu recebia um pendrive com 24 horas de atraso, porque o Marcolinha não tinha coragem de levantar 4 horas da manhã para fazer, sabe? E eu assistia quase tudo que se falava, às vezes até demais, e eu acho que se não fosse a coragem, se não fosse o companheirismo, De todos. Eu, sinceramente, quem sabe não teria. Acho que quando o ministro Lewandowski permitiu que eu desse as entrevistas,
rede social foi lá e que depois das eleições, eu, sinceramente, falar para um canal, por menor que ele fosse, e saber que eu tinha o Estoquinha gravando para a gente poder divulgar por todas as redes, era garantia de que nós tínhamos avançado um degrau na possibilidade da gente desmascarar o que foi o complexo Lava Jato montado nesse país. A história vai provar. Ainda tem muita coisa em andamento, a história vai provar o que aconteceu. Quero agradecer a Janjinha, que está aqui do meu lado, essa companheira que aceitou e se propôs lavar todas as minhas roupas durante 580 dias e a mandar comida quentinha para mim, todo dia uma sopa ou uma salada. O Lulinha sobreviveu aqui. Eu, sinceramente, acho que nada vencerá o amor, sabe, nesse país, e eu acho que a gente aprende a gostar e amar das pessoas num conjunto de coisas que nós fazemos. E hoje eu posso dizer para vocês, eu sou eternamente grato a vocês, porque eu aprendi a amar cada companheiro militante, às vezes anônimo, que em algum momento desse país, sem me conhecer, gritou Lula livre, foi provocado, resistiu, e agora nós estamos perto de vencer essa batalha. Muito obrigado, meus companheiros. Eu não sei se eu esqueci alguém para agradecer a nossa bancada. Pimenta, você que foi líder da bancada de deputado, eu queria agradecer ao companheiro Pimenta e à bancada de deputado do PT pela coragem, pelo carinho que tiveram na minha defesa. Quero agradecer ao companheiro Humberto Costa pela liderança do Senado. Quero agradecer ao companheiro Lindenberg, que está ali, que quando senador, ele me defendeu como nunca. Sinceramente, eu quero agradecer até aqueles que foram responsáveis pela minha prisão. Em 1979, Olívio Dutra estava liderando uma greve dos bancários em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. E um belo dia o Olívio Dutra foi preso. E quando eles prenderam Olívio Dutra, eu falei, esses caras são ignorantes. Prenderam Olívio Dutra pensando que a greve ia acabar, e depois da prisão a greve ganhou fôlego e durou muito tempo. Em 1980, depois de 17 dias de greve, eles prenderam eu e muitos diretores do meu sindicato, imaginando que a greve ia acabar. A greve durou mais 41 dias. Nós perdemos tudo, não ganhamos nada, mas a partir da greve nós construímos o PT, nós construímos a CUT e nós construímos muitas das coisas nesse país. Eu dizia, quando eu me apresentei na Polícia Federal, e vou repetir aqui uma coisa que eu disse em todas as entrevistas, eu poderia não ter sido preso. Eu tive vários companheiros me orientando para que eu pudesse ir para algum país. Amigo, eu tinha gente que pedia para eu ir a algumas embaixadas. Tomei a decisão federal, porque eu não queria que tivesse nenhuma manchete de jornal dizendo que o Lula era fugitivo. Como eu tinha clareza da minha inocência, eu tomei a decisão de pertinho do Moro, de pertinho do Dallagnol, porque como eu acredito em Deus, e como eu acredito na justiça desse país, nós vamos derrotar essa farsa que foi montada para tirar o PT do governo. Eu estou convencido disso.
É apenas uma questão de paciência. Eu dizia, vocês não estão prendendo um homem, vocês estão prendendo uma ideia. Uma ideia que esse povo já aprendeu a gostar. O povo gosta de liberdade, o povo gosta de comer bem, o povo gosta de trabalhar, o povo gosta de ganhar um salário razoável, o povo quer tomar uma cervejinha. Vocês estão prendendo um cara que, por conta do povo, possibilitou que o povo tivesse um degrauzinho de conquista social. E o que, que eles fizeram? Me prenderam e hoje eu me sinto muito mais forte do que quando eu me entreguei à política federal. E quando eu digo para vocês que eu tenho 74 anos de experiência, 30 de energia e 20 de tesão, pode acreditar. Pode acreditar que eu estou com mais disposição de lutar neste país do que eu já tive em qualquer outro momento. Pode acreditar que vocês vão me ver rodando por esse país, não apenas infernizando a vida deles, mas enaltecendo a possibilidade de que o povo brasileiro não pode continuar passando o que está passando. Então, companheiros e companheiras, eu que tinha preparado uma coisa para falar para vocês, eu ando muito chorão e eu fico emocionado com facilidade. Eu já falei para vocês que a gente vai ficando velho e vai ficando mais emocional. Não velho, mais experiente, vai ficando mais emocional. Eu queria dizer umas coisas para vocês, inclusive, para os meus companheiros do PT, e para algumas coisas que eu li nos jornais quando eu estava preso, porque é impressionante, eu estava preso, eu não falava com a imprensa, mas toda hora eu ia dizer, não sei quem disse, sabe, uma fonte anônima disse, falou, eu não falava, então eu não sei como é que saía. Então eu resolvi falar algumas coisas aqui, resolvi fazer por escrito para ver se a gente consegue publicar isso em algum lugar, porque às vezes a gente fala de improviso, a fala não é gravada, a gente não sabe o que fazer depois com o discurso. Quando o Fidel falava, não, tinha bastante gente escrevendo o que ele falava para publicar. Mas eu, às vezes, nem meu assessor escreve, o Marcolinha não está nem com caneta na mão e nem com papel. Então, quando eu terminar de falar, eu pergunto, Marcolinha, você lembra do que eu falei? Ele fala, não. Então, eu vou ter que ler para você poder saber que da próxima vez traga uma caneta e um papelzinho na mão. Esperei muito tempo para poder falar livremente ao povo brasileiro. Esse dia finalmente chegou. E minha primeira palavra, como eu acabei de falar agora, tem que ser de agradecimento. Eu, se ganhasse 50 bilhões, se o Dallaiol me desse todo o dinheiro que ele ganhou para construir a Lava Jato, se ele me desse todo o dinheiro que eles permitiram que os americanos ganhassem com os prejuízos da Lava Jato, com os prejuízos da Petrobras, eu ainda assim não poderia pagar a dívida que eu tenho com vocês. Porque solidariedade não vale, não tem valor monetário. Tem valor de paixão, de agradecimento, de amor, de reconhecimento. E vocês, para mim, são muito mais do que isso. Durante 580 dias, isolado da minha família, de amigos e companheiros. Só podia receber duas pessoas de quinta-feira. Duas pessoas de quinta-feira à tarde. Só podia receber os meus advogados, Caetano, que iam de manhã todo dia, durante 580 dias, tirando sábado e domingo. Esses dois homens que eu não conhecia, eles foram todo santo dia me visitar. Todo santo dia me visitar. O Grinaldi foi, o Emílio foi muitas vezes como advogado, sempre na terça ou na segunda-feira. Eu quero aqui de coração reconhecer o trabalho dos advogados da minha defesa e quero falar em nome do companheiro Cristiane da Valesca, que foram verdadeiros heróis, atacados muitas vezes pela minha defesa, o companheiro Batoc e tantos outros que trabalharam para mim. E depois eu recebia na quinta-feira a minha família. Recebia
Meus filhos, às vezes, iam cinco, às vezes um podia ir, às vezes ia dois, às vezes ia um, e começou a dividir. Às vezes eu recebia um, almoçava comigo, depois proibiram de almoçar. Depois de mais de um ano que eu estava preso, depois de muita discussão, permitiram que a Janja pudesse entrar para me visitar na hora do almoço. Ela entrava na hora do almoço para me visitar, e aí as coisas começaram a melhorar na cadeia. Bem, eu, durante esse isolamento da minha família, dos amigos e, sobretudo, de vocês, mesmo tendo o direito constitucional de recorrer em liberdade contra a sentença injusta e fraudulenta de um juiz parcial, um direito que não foi dado para mim, esse direito que foi dado é para todas as pessoas que foram condenadas injustamente e presas injustamente. Com as armas da lei e da verdade, vou continuar lutando para que os tribunais reconheçam agora que fui condenado por quem sequer poderia ter me julgado. Um ex-juiz que atuou fora da lei, grampeou advogados, mentiu ao país, mentiu aos tribunais, antes de desnudar seus objetivos políticos. Lutarei para que seja anulada a sentença e me dê o julgamento justo que eu preciso ter. Eu não quero nenhum favor da justiça, não quero nenhum privilégio da justiça, a única coisa que eu quero é que eles analisem o meu processo e digam ao povo brasileiro qual o crime que eu cometi. E se eu cometi um crime, eu mereço ser punido como todos que cometem crime nesse país. Mas se eu for inocente, tenho a coragem de dizer que o Lula é inocente. Tenho a coragem de dizer que o Lula é inocente. Aos 74 anos de idade, não tenho mais no coração lugar para ódio e rancor. Mas quem nesse país já sofreu a humilhação de uma acusação falsa, por causa de sua cor, de sua pele, ou por sua origem social e humilde, conhece o peso do preconceito e é capaz de sentir o quanto fui ferido na minha dignidade. Isso não se apaga. Todas as noites eu ia dormir, ficava imaginando por que que eu estava lá dentro. Eu ficava imaginando por que não tivera a coragem de derrotar o Lula no processo eleitoral. Porque poderiam me derrotar e ele sabe que quando eu perco eleições, eu vou para casa lamber minhas feridas. Eu perdi 3 eleições. E nunca, nunca, nunca fiz nada, apenas me preparei para a próxima. Eles poderiam ter me derrotado, inventaram a mais danosa mentira, primeiro para tirar a Dilma, segundo para me prender, para que eles pudessem concorrer às eleições livremente. Essas coisas vocês já sabem. Nada, nem ninguém vai devolver o pedaço arrancado da minha existência. Mas quero dizer que Deus escreve certo por linhas tortas. Eu li como jamais tinha lido na minha vida. Eu aprendi, quero crer, como jamais tinha aprendido. Eu aprendi até a meditar. Eu aprendi até a meditar porque eu queria não permitir que entrasse dentro do meu corpo rancor, nem mágoa e nem ódio. Porque quem tem mágoa e ódio não vive bem. E eu, cada vez que tinha uma coisa que me machucava, seja a comida, seja não poder ir tomar banho de sol, porque ali em Curitiba não faz tanto sol, sabe o que é que me salvava? Eu dizia para os advogados meus, olha, eu quero que vocês digam aí fora que eu estou aqui. Quando a comida não é boa, eu lembro que o povo brasileiro tem muita gente que não consegue comer o que eu estou comendo. A minha cama é pequena, mas tem muita gente que não tem a cama que eu tenho para dormir.
As coisas que eu tenho certeza que o meu sofrimento era bem menor do que o sofrimento de milhões e milhões e milhões de homens e mulheres que nunca cometeram crime nenhum e estão condenados à miséria, ao desemprego, por irresponsabilidade de um modelo econômico que exclui a maioria do povo brasileiro. Mas logo depois da minha fala, quando eu voltei ao sindicato, onde eu passei o último momento de liberdade com muita gente querendo que eu não fosse preso, disseram que eu deveria ter muito cuidado para não polarizar o país, que seria melhor calar certas verdades para não tumultuar o ambiente político, para não provocar uma ameaça à democracia. Vocês acreditam que eu recebi conselhos para que eu tomasse cuidado de não polarizar para não criar problemas? Eu queria aproveitar essa festa do PT para dizer umas verdades que eu preciso dizer. Existe um partido identificado com a democracia no Brasil, é o Partido dos Trabalhadores. O PT nasceu lutando pela liberdade durante a ditadura e junto com outros partidos de oposição. Tivemos muita gente perseguida, muita gente presa e muitos de nós fomos enquadrados na Lei de Segurança Nacional. Não foi a primeira vez que eu fui preso, eu já tinha sido preso em 79, em 80. Desde que foi criada, há quase 40 anos, o PT disputou dentro da lei e pacificamente todas as eleições desse país. Quando perdemos, aceitamos o resultado e fizemos oposição, como determinaram as urnas. Quando vencemos, governamos com diálogo social, participação popular e respeito às instituições. Outros partidos que falam tanto em democracia mudaram as regras da reeleição em benefício próprio. Nós rejeitamos essa ideia, mesmo gozando de uma aprovação que nenhum outro governo jamais teve, porque sempre entendemos que não se pode brincar com a democracia. Na minha cabeça, toda vez que um dirigente político começa a se achar imprescindível ou insubstituível, começa a nascer dentro dele a ideia de um pequeno ditador e eu não posso aceitar. Não fomos nós que falamos em fechar o Congresso, muito menos os Supremos, com um cabe um soldado. Em nossos governos, as Forças Armadas foram respeitadas e os chefes militares respeitaram as instituições, cumprindo estritamente o papel que a Constituição lhes reserva. Nenhum general deu murro na mesa nem esbravejou contra líderes políticos durante todos os governos do PT. Não fomos nós que pedimos a anulação do pleito só para desgastar o partido vencedor. Não fomos nós que sabotamos a economia do país para forçar o impeachment sem crime da Dilma. Não fomos nós que sustentamos uma farsa judicial imediata para tirar do páreo o candidato que ocupava a liderança nas pesquisas de opinião pública. Não fomos nós os responsáveis, ativos ou omissos, pela eleição de um candidato que tem ojeriza à democracia, que foi poupado de enfrentar o Haddad no debate de propostas, que montou uma indústria de mentiras com dinheiro sujo, sobre a complacência da mesma justiça eleitoral, que, descartando uma decisão da ONU, caçou o candidato que estava pronto para ganhar as eleições. São essas pessoas que agora nos dizem para não polarizar o país, como se polarização fosse sinônimo de extremismo político e ideológico, como se o Brasil já não estivesse há séculos polarizado entre os poucos que têm tudo e os muitos que nada têm. Como se fosse possível se opor a um governo de destruição do país, dos direitos, da liberdade e até da civilização.
aos que criticam o tema polarização, temos que ter a coragem de dizer: nós somos, sim, o oposto de Bolsonaro. Não dá para ficar em cima do muro ou no meio do caminho. Somos e seremos oposição a esse governo de extrema-direita que gera desemprego e exige ainda que os desempregados paguem a conta. Somos e seremos oposição a um governo que rasga direito dos trabalhadores e reduz o valor real do salário mínimo, que aumenta a extrema pobreza e traz de volta o flagelo da fome, que destrói o meio ambiente, que ataca mulheres, negros, indígenas e a população LGBT, ataca o qualquer um que se opõe ou que ousa discordar do que ele pensa. Somos, sim, radicais na defesa da soberania nacional, das universidades públicas e gratuitas, do sistema único de saúde público, gratuito e universal. Nós não somos meia oposição, somos oposição e meia aos inimigos da educação, da cultura, da ciência, da tecnologia. Nós não aceitamos mais censura, tortura e ciclo e perseguição a adversários políticos. Andam negando essa verdade científica, mas a Terra é redonda. E nós estamos, sim, em polos opostos. Enquanto eles semeiam o ódio, nós vamos mostrar a eles que o amor é capaz de fazer esse país ser muito melhor, como já provamos uma vez. Queridos companheiros e companheiras, eu só queria que vocês tivessem paciência, porque não é possível que depois de 580 dias de saudade vocês não tivessem paciência de me ouvir aqui. Companheiras e companheiros, já foi dito que o PT nasceu para mudar o Brasil. E mudou. Que trazemos na origem o compromisso com os trabalhadores, com os mais pobres, com os que carregaram ao longo de séculos o peso da exclusão e da desigualdade. Porque pela primeira vez fizemos um governo para todos os brasileiros e brasileiras e isso fez toda a diferença na evolução da qualidade de vida do nosso povo. Se fosse para governar apenas para uma parte da população, o Brasil não precisaria do PT. Para o mercado decidir quem pode ou não receber aposentadoria, quanto vai custar o gás de cozinha, o combustível, a energia elétrica, visando somente o lucro, o Brasil certamente não precisaria do PT. Se fosse para entregar ao estrangeiro as riquezas naturais, o petróleo, as águas, as empresas que o povo brasileiro construiu, certamente o Brasil não precisaria do PT. Se fosse para queimar a floresta, envenenar a comida com agrotóxicos, deixar impunes crimes como o de Mariana e Brumadinho, de Marielle, ignorar desastres como o óleo do litoral do Nordeste, para que o PT? Para o filho de um rico estudar nas melhores universidades do mundo e o filho do trabalhador ter de largar a escola para sustentar a família, certamente o Brasil também não precisaria do PT. Se é para alguns poucos terem mansão de Miami e muitos viverem debaixo do viaduto, para o rico ficar isento até do imposto de herança e o trabalhador carregar o peso do imposto de renda, certamente também o Brasil não precisaria do PT. Para manter a mais escandalosa concentração de renda do planeta Terra, para o rico continuar cada vez mais rico e o pobre ficar cada vez mais pobre, aí sim o Brasil também não precisaria do PT. Porque o maior inimigo do Brasil hoje e desde sempre é a desigualdade, esse vergonhoso fosso em que 1% da população detém 30% da renda nacional e para mais da metade dos pobres sobram apenas 17% da migalha desse banquete indecente. Mas se este país quer superar a chaga imensa da desigualdade, recuperar a soberania e o seu lugar no mundo,
Se quer voltar a crescer em benefício de todos os brasileiros e brasileiras, o Partido dos Trabalhadores é mais do que necessário. Ele torna-se imprescindível ao povo brasileiro. Esta é a enorme responsabilidade que estamos recebendo, companheira Gleice. O Brasil nunca precisou tanto do PT. E o PT tem que ser grande bastante para corresponder ao que o país espera de nós. Temos de estar unidos, forte e cada vez mais conectado com o pensamento do povo brasileiro. Temos a responsabilidade de renovar o partido, compreender o que mudou na sociedade brasileira nesses 40 anos e buscar a resposta para os novos desafios. Fomos forjados na luta em defesa da classe trabalhadora brasileira. O peso da injustiça recai sobre os motoristas de aplicativos, os jovens que perdem a saúde, arriscam a vida fazendo entregas em motos, bicicletas ou mesmo a pé, os que não têm a quem recorrer para os seus direitos, porque a única relação de trabalho que conhece não é a carteira profissional, mas um telefone celular que ele precisa recarregar desesperadamente todo santo dia. Este é o lugar que resta aos deserdados de um modelo neoliberal excludente, cada vez mais desumano. Um mundo em que o mercado é Deus, em que a solidariedade deixa de ser um valor universal, substituída por uma competição individualista e feroz. É com esse mundo novo que o PT precisa dialogar. Sem abrir mão dos nossos compromissos históricos, mantendo os pés firmes no presente e mirando sempre o futuro. Se as formas de exploração mudaram, a injustiça e a desigualdade permanecem e são cada vez mais cruéis. Temos de estar organizados, mais fortes, conscientes e mais decididos do que nunca a construir um país mais generoso, solidário e mais justo. E é por isso que o Brasil, nesse momento histórico, precisa tanto do PT. Companheiras e companheiros, salvar o país da destruição e do caos social que este governo está produzindo não é tarefa para um único partido. Fomos eleitos e governamos em aliança com outras forças do campo popular e democrático. Por mais que tentem nos isolar, estamos juntos na oposição com partidos da centro-esquerda, de esquerda, e estamos com os movimentos sociais, as centrais sindicais e importante liderança da sociedade civil. Embora tantos tenham cometido erros, antes e depois dos nossos governos, é somente do PT que exigem todo dia a autocrítica que fazemos todos os dias. Na verdade, digo sempre que quando eu ia na porta de fábrica, 5 horas da manhã, que eu tomava um conhaque para a goela ficar boa, eu não tinha problema de falar. Agora que as pessoas não querem mais que eu beba, Lula não bebe. Então eu fico só na água, e a água molha, mas não cura. Então, eu... Embora tantos tenham cometido erros antes e depois do nosso governo, é somente do PT que exige a autocrítica que fazemos todos os dias. Na verdade, querem de nós um humilhante ato de contrição, como se tivéssemos de pedir perdão por continuar existindo no coração do povo brasileiro. Apesar de tudo o que fizeram para nos destruir, preciso dizer algumas verdades sobre isso. O maior erro que nós cometemos foi não ter feito mais e melhor do que fizemos. De uma forma tão contundente que jamais fosse possível esse país voltar a ser governado contra o povo, contra os interesses nacionais, contra a liberdade e a democracia como está sendo agora.
Deveríamos ter feito mais universidade do que fizemos, mais escolas técnicas, mais reforma agrária, mais luz para todos, mais Minha Casa Minha Vida, mais Bolsa Família, mais investimento público. Teríamos de ter conversado muito mais com o povo e com os trabalhadores, conversado mais com os jovens, que não viveram o tempo em que o Brasil era governado para poucos e não para todos. Também tínhamos de ter trabalhado muito para democratizar o acesso à informação e aos meios de comunicação, apoiado mais as rádios comunitárias, fortalecido mais a televisão pública, a imprensa regional, o jornalismo independente e a nossa tão querida e poderosa internet. Antes que a Rede Globo me acuse outra vez pelo que não disse e não fiz, não ouse me comparar ao presidente que eles escolheram. Jamais ameacei e jamais ameaçaria caçar arbitrariamente uma concessão de TV, mesmo sendo atacado sem direito de resposta e censurado como eu sou pelo jornalismo da Globo. Eu sempre disse que jamais teria chegado onde cheguei se não tivesse lutado pela liberdade de imprensa. Hoje entendo com mais convicção que liberdade de imprensa tem de ser um direito de todos e não pode ser privilégio de alguns. Não pode um grupo familiar decidir sozinho o que é notícia e o que não é, com base unicamente em seus interesses políticos e econômicos. Entendo que democratizar a comunicação não é fechar uma TV, mas é abrir muitas outras TVs nesse país. É fazer a regulação constitucional que está parada há 31 anos à espera de um momento de coragem do Congresso Nacional. É fazer cumprir a lei do direito de resposta e é, principalmente, abrir mais escolas, mais universidade e levar mais conhecimento, informação e consciência para as pessoas se libertarem do monopólio da comunicação no nosso país. Enfim, penso que teríamos de ter lutado com mais vontade e organização, fortalecida ainda mais a democracia, para jamais permitir que o Brasil voltasse a ter um governo de destruição e de exclusão social, como voltou a ter desde o golpe contra a companheira Dilma em 2016. A autocrítica que o Brasil espera é a de todos que apoiaram nos últimos 3 anos a implantação do projeto neoliberal que não deu certo em lugar nenhum do mundo e que vai destruir a previdência pública e que, ao invés de gerar os empregos que o povo precisa, está implantando novas formas de exploração da sociedade brasileira. A autocrítica que a democracia e o Estado de Direito esperam é daqueles que na mídia, no Congresso, em setores do Judiciário e do Ministério Público, promoveram, em nome da ética, a maior farsa judicial que este país já assistiu. É, o mundo hoje sabe que, ao contrário de combater a impunidade e a corrupção, a Lava Jato corrompeu-se, corrompeu o processo eleitoral e uma parte do sistema judicial brasileiro deixou impunes dezenas de criminosos confessos que Sérgio Moro perdoou e que continuam ricos, vivendo apenas como castigo com uma tornozeleira no pé. Como pode dizer que combater a impunidade, se soltaram pelo menos 130 dos 159 réus que eles mesmos haviam condenado? Negociaram todo tipo de benefício com criminosos confessos, vender até o perdão da pena que a lei não prevê em troca de qualquer palavra que servisse apenas para dizer o nome Lula para me prejudicar. Que ética é essa que condena 2 milhões de trabalhadores ao desemprego? Não tem moral, não tem autoridade para discutir ética quem deu cobertura a Rodrigo Janot e a Delanhol quando eles entregaram a Petrobras aos tribunais dos Estados Unidos um crime de lesa pátria que custou quase 5 bilhões de dólares ao povo brasileiro. Temos muito o que falar sobre ética,
sobre combate à corrupção e impunidade. Mas, acima de tudo, temos que falar a verdade. Meus amigos e minhas amigas, alguns professores de Deus defendem um modelo suicida de austeridade fiscal e redução do Estado, que não deu certo em lugar nenhum do mundo. Tiveram o apoio da mídia e das instituições para culpar os governos do PT por tudo de ruim que havia no Brasil. Mentiram que, tirando o PT do governo, tudo iria se resolver por obra do mercado e do ajuste fiscal. E os problemas só se agravaram ainda mais. Os indicadores econômicos do Brasil pioraram. A balança comercial em queda. A economia paralisada. Setores da indústria destruídos. O investimento público e privado inexistente. O roubo fiscal aumentando, irresponsavelmente por razões políticas. O custo de vida dos pobres aumentou e as pessoas voltaram a cozinhar com lenha porque não pode comprar um botijão de gás. É preciso dizer umas verdades sobre isso também. A primeira delas, presta atenção, a primeira delas é que o Brasil só não quebrou ainda por causa da herança dos governos do PT. Por causa de 370 bilhões de dólares em reservas internacionais que acumulamos e querem queimar na conta dos juros. Por causa dos mercados internacionais que abrimos e que uma política externa irresponsável está fechando. Por causa de um pré-sal que descobrimos e que estão vendendo na Bacia das Almas. O Brasil só não está passando por uma convulsão social extrema por causa da herança das políticas sociais do governo do PT, porque não conseguiram acabar com o Bolsa Família, último recurso de milhões de deserdados, porque milhões de famílias ainda produzem no campo, para onde levamos água, energia, tecnologia e recursos em nosso governo. E também porque não conseguiram destruir, sabe, as quase 1.400.000 cisternas que os governos do PT construíram nesse país. Não conseguiram destruir o sistema público de saúde, ainda a educação e a segurança. Mas fatalmente, isso irá ocorrer pela criminosa política de corte de investimento público. Sempre acreditei que o povo brasileiro é capaz de construir uma grande nação. Sonhei com isso. Uma nação à altura dos nossos sonhos, das nossas imensas riquezas naturais e humanas, neste lugar privilegiado em que vivemos. Já provamos que é possível enfrentar o atraso, a pobreza e a desigualdade, desafiando poderosos interesses contrários aos interesses do país e do povo brasileiro. Soberania significa independência, autonomia, liberdade. O contrário é dependência, servidão e submissão. É o que está acontecendo hoje no Brasil. Estão entregando criminosamente a outros países as empresas, os bancos, o petróleo, os minerais e o patrimônio que pertence ao povo brasileiro. Trair a soberania é o maior crime que um governo pode cometer contra seu povo e contra o seu país. A Petrobras está sendo vendida em fatias para suas concorrentes estrangeiras. Já entregaram dois gasodutos estratégicos, a distribuidora, e agora querem as refinarias para reduzi-la à mera produtora de petróleo bruto. É o contrário do que fazem as grandes petroleiras do mundo, que lucram do poço ao posto e até o que restar já planejam vender criminosamente. Fiquem alertas. O que estão se aproveitando dessa farra de entreguismo e privatização predatória? Porque não vai durar para sempre. O povo brasileiro há de encontrar os meios de recuperar aquilo que lhe pertence e saberá cobrar os crimes que estão traindo, entregando e destruindo o nosso país. Tão importante quanto defender o patrimônio público ameaçado
é preservar os recursos naturais, a nossa riquíssima biodiversidade, utilizar esse patrimônio, fonte de vida, com responsabilidade social e ambiental. Mas parece que enfiar o Brasil à força numa máquina do tempo e nos enviaram de volta a um passado que a gente já tinha superado. O passado da escravidão, da fome, do desemprego em massa, da dependência externa, da censura e do obscurantismo. O Brasil precisa embarcar de volta para o futuro. E não tem ninguém melhor para pilotar essa máquina do tempo do que a juventude desse país. Porque essa juventude, seja ela branca, negra ou indígena, ela quer ensino de qualidade, quer adquirir conhecimento, quer de volta as oportunidades de trabalho digno, sem alienação e sem humilhações. Essa juventude quer e merece um mundo melhor do que este em que estamos vivendo. Hoje, me coloco mais uma vez à disposição do Brasil para contribuir nessa travessia para uma vida melhor, vida em plenitude, especialmente para os que não podem ser abandonados pelo caminho. Sem ódio, sem rancor, que nada constrói, mas consciente de que o povo brasileiro quer retomar a construção do seu destino, de que temos de fazer juntos um Brasil soberano, democrático, justo para todos, eu quero que vocês saibam que o PT não pode se acovardar diante das adversidades. Não faz muito tempo nós tivemos problema no nosso país, no nosso partido, no nosso povo, com relação à crise da Venezuela. Tentaram condenar o PT e estão me processando, e a Dilma também, pelo investimento que fizemos em Cuba pela construção do Porto de Mariel. Estão tentando me condenar por todos os investimentos que nós fizemos na África. E quero dizer para vocês que se o PT voltar um dia ao governo, ou a esquerda voltar ao governo, nós temos que ter um compromisso de honra. Nós temos que voltar a fazer investimento na América Latina e fazer investimento na África. Para Moçambique, nós levamos uma universidade à distância. Nós financiamos a fábrica de remédios antirretrovirais. Nós levamos a Embrapa para a Gana na perspectiva de fazer com que toda a savana africana pudesse produzir com a mesma qualidade que produz o cerrado brasileiro. Depois que nós saímos do governo, disseram, não, só vamos mandar a tecnologia se eles pagarem. E nós temos dívida com a África, que se a gente mandar tudo que a gente sabe, a gente não paga a dívida histórica que nós temos com o povo africano. Mais recentemente, era quase que ser demônio qualquer tentativa de defender os companheiros da Venezuela. Inventaram um candidato a presidente que não tinha disputado a presidência, um tal de Guaidó, e a vergonha que eu tenho é que o mundo inteiro reconheceu um golpista, o mundo inteiro democrático, liderado pelo Trump nos Estados Unidos. E hoje, depois do que aconteceu na Bolívia, eu quero dizer para vocês, nós temos que ter orgulho do povo venezuelano ter resistido o tanto que resistiu para não se entregar aos caprichos do governo americano. E quero aqui fazer uma homenagem ao companheiro Pimenta e aos companheiros do PT e de outros partidos políticos
que essa semana, quando alguns invadiram a embaixada da Venezuela, ele foi junto com os militantes e conseguiram tirar os invasores. Não dá. Não dá mais. Se você analisar a história do Brasil em 500 anos de história, não tem um momento que os americanos fizeram alguma coisa para o Brasil. A única coisa que eles prometeram fazer foi a aliança para o bem do progresso, que não deu em nada. Mas o que eles querem de verdade é não permitir que o nosso país seja soberano, é não permitir que o nosso país seja um país capaz de ter protagonismo no mundo internacional. O que eles fizeram aqui, Celso Amorim, é por conta da criação dos BRICS. O que eles fizeram aqui é por conta da criação da UNASUL. O que eles fizeram aqui é pelo nosso compromisso com o povo africano. O que eles fizeram contra nós é porque nós fizemos reunião do Brasil com, e América do Sul com os países africanos. Fizemos reunião aqui no Brasil com os países árabes. E porque nós criamos o IBAS, que era Brasil, África do Sul e Índia. Porque nós criamos a CELAC, que era a primeira instituição aqui na América Latina em que participava Cuba e não participava nem o Canadá, nem os Estados Unidos. Não venham dizer que o PT é radical. Deveríamos ser. Porque um pouco de radicalismo faz bem à nossa alma. Eu não estou mais radical. Pode criar dado, eu estou mais consciente. Estou mais consciente. Eu nunca li tanto sobre a história africana como eu li nesses 580 dias. E hoje, para mim, está mais claro. Eles não só acabaram com a escravidão do jeito que acabaram, como eles não deram oportunidade de trabalhar, não deram terra e criaram uma nova nominata, não era mais escravo, era vagabundo. Os negros passaram a ser chamados de vagabundo e até hoje é o que a gente mais vê. Quando a gente vê um companheiro desempregado ou dormindo na rua, muita gente fala, ah, está aí porque é vagabundo, ele não quer trabalhar, porque não estudou, porque é vagabundo. Iglesias, querida galega, só tem uma razão de ser desse partido existir. É ele não perder a noção de quem nós nascemos para representar. Ele não perder a noção de que nós temos lado. É ele não perder a noção de que a gente não tem nada contra os Estados Unidos. Nós queremos manter relação com os americanos, mas nós queremos manter relação com a Bolívia, nós queremos manter relação com Cuba. Não é possível. O Brasil agora é o único país, Brasil, Israel e Estados Unidos votaram contra Cuba numa decisão vergonhosa que lameia o nome do Brasil. O Brasil não nasceu para ser capacho dos Estados Unidos. O Brasil nasceu para ser uma nação livre e soberana. O Celso Amorim estava comigo quando eu fui aos Estados Unidos e o Bush falava da guerra do Iraque. Você tem que ver, Humberto, o Bush estava da cor da camisa da Gleice. E ele falava, é preciso derrotar o Iraque, é preciso derrotar o terrorismo, porque eles têm armas químicas. Eu falava, Bush, não tem. O Bustam era o embaixador brasileiro, era responsável da agência de armas químicas, e ele disse, não tem armas químicas no Iraque. E ele temou que tinha. Aí me convidou, Lula, você tem que entrar na guerra conosco. Eu falei, puxa, eu vou lhe dizer uma coisa, eu não conheço o Iraque, não sou amigo do Saddam Hussein, fica a 14 mil quilômetros do Brasil, eu tenho um inimigo lá dentro do Brasil, que essa guerra eu quero vencer, é vencer a fome no meu país. Eu quero que as pessoas possam comer 3 vezes ao dia. Então, gente, eu quero que vocês saibam, eu já disse muitas vezes isso, companheira Gleice,
Eu não sei quanto tempo eu tenho pela frente. Aliás, ninguém sabe. Mas eu estou determinado e estou discutindo com o do além que eu quero viver até 120 anos. Mas não importa quanto tempo eu tenho. Hoje nós perdemos um companheiro histórico, né? O companheiro Henry Sobe Rabino, muito importante aqui na luta pela democracia no nosso país. Amigo de Dom Paulo Evaristo Arnes. E eu fico pensando do que vale a pena a gente viver se a gente não colocar a cabeça no travesseiro todo dia e não ter a consciência tranquila de que a gente fez alguma coisa de bom para alguém. E aí eu vi aí, né, que eu vi teu pai, eu queria agradecer dentro dos advogados que me ajudaram, um cara chamado Xixa, eu não sei se ele veio, mas eu vi ele aqui. É o cara que prestou uma solidariedade impagável, Xixo. De coração, você não existe, meu querido. Porque de casa a comida, de carro a carinho, ele deu para o pessoal meu que ficou em Curitiba todos esses dias. E eu também não tinha muita amizade com o Xixo. Xixo, ó. Amor à distância. Então, eu fico pensando, gente, eu já tenho muita experiência de vida. Eu sei que nós fizemos muito por esse país, mas ainda não fizemos tudo. Tem uma parcela da sociedade que não irá a lugar nenhum se a gente não estender a mão. Nós precisamos estender a mão. Nós não podemos permitir que esse país ainda consiga perseguir as pessoas por causa da cor. Nós não podemos permitir que esse país continue perseguindo as pessoas por causa das opções sexuais das pessoas. Nós não podemos que as pessoas continuem a perseguir esse país porque as pessoas são pobres. A única coisa que é elementar é a igualdade de oportunidade. Nós não queremos tirar o lugar de nenhum rico de lugar nenhum. Nós queremos dar a oportunidade do pobre competir com o filho do rico, os bancos das universidades nesse país. Nós queremos que o negro tenha o direito de disputar com os brancos da universidade, que as mulheres negras ganhem igual às brancas, que mulheres brancas e negras ganhem igual ao homem, fazendo a mesma função. Isso não é ser radical. Isso não é ser polarizador. E eu quero ver que você saiba que eu sou o maior polarizador desse país. Eu quero polarizar. Porque o dia que a gente não polarizar, nós saímos do jogo. Polariza quem disputa. Polariza quem vai para o segundo turno, quem ganha eleição. Se a gente ficar de fora, não vamos dar lugar nenhum. E o PT polarizou em 89, 94, 98, 2002, 2006, 2010, 2014, 2018. Polarizou a data. Parabéns pela polarização. Você só não ganhou porque o Bolsonaro teve medo. Então, vou dizer uma coisa para vocês. Eles não sabem o que é enfrentar um senhor de 74 anos apaixonado. Eles não sabem. Então, quero que vocês saibam. Quero que vocês saibam que vocês continuam sendo a razão do que eu faço nesse país. Se um dia eu mentir para vocês, e Deus existir, eu prefiro que ele me tire. Porque somente a verdade é capaz de construir a nação justa que nós queremos construir. E quero dedicar a minha vida. Quero dedicar a minha vida naquilo que eu puder fazer para que a gente reconquiste o direito de sonhar com a democracia e com a sociedade justa. Da alma, obrigado por tudo que vocês fizeram. Muito obrigado. Eu não tenho como pagar vocês, só retribuindo o amor e o carinho que vocês dedicaram a mim. Viva o Partido dos Trabalhadores e seu 7º Congresso. E espero, Gleice, que as decisões aqui sejam decisões sábias para que o povo continue acreditando no nosso partido. Um abraço, companheiros e companheiras. E até amanhã, se Deus quiser.